Olá, que Jesus nos ilumine. Iniciamos agora mais um programa Espiritismo em Ação. Hoje, um dia especial, Dia dos Pais, nós vamos falar sobre essa missão tão importante e bela, a paternidade. O tema de hoje do nosso programa é a missão da paternidade. Para conversar conosco, nós convidamos aqui o nosso amigo Wagner Nogueira, trabalhador do Centro Espírita Irmão Auro, em Goiânia, e pai de três filhos. Seja bem-vindo, Wagner. Cujos nossos filhos são amigos, né? Que dá muita satisfação. É um prazer estar aqui no programa de hoje para falar de um tema muito importante como esse. Já que estamos conversando e vamos conversar sobre paternidade, nós vamos iniciar falando da paternidade divina. Que é Deus? Como a doutrina espírita enxerga essa paternidade divina? Olha, Renato, nós não poderíamos falar da paternidade sem falar realmente de Deus e da paternidade divina. Allan Kardec, quando no seu trabalho de estudo dos fenômenos espíritas, ou seja, aqueles fenômenos mediúnicos que passaram a ocorrer no mundo todo, no final do século XIX, né, 1850, nessa época aí, ele, estudando esses fenômenos através, né, das manifestações mediúnicas, ele fez esta pergunta para os espíritos: que é Deus? E esta é a primeira pergunta de O Livro dos Espíritos, que é a obra básica da doutrina espírita, que foi publicada pela primeira vez em 1857. Então os espíritos superiores responderam a Allan Kardec: Deus é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Então, tudo que a gente conhece, tudo aquilo que existe, tudo aquilo que a nossa imaginação, a nossa capacidade de compreensão ainda não consegue perceber, é oriundo da vontade da paternidade de Deus. Então, Deus é algo tão bom, tão maravilhoso, que se a gente pudesse atribuir a Ele algumas características, nós poderíamos dizer que Ele é soberanamente bom, justo, né, amoroso. E essa paternidade, ela se expressa em tudo, Renato. Começa pelos nossos filhos, né? Deus nos permite sermos pais, nos permite ser filhos. Experimentar essa vivência, né? Ter uma natureza linda, maravilhosa, ter os animais, ter o ar que nós respiramos. Então, Deus está em todos, Deus está em tudo, né? Então, algo maravilhoso. Como que a doutrina espírita enxerga essa expressão incondicional de amor que Deus tem para com seus filhos? Como nós dissemos, é pela a obra que se conhece o autor. Quando nós olhamos a natureza, olhamos a própria vida, o próprio organismo físico já é uma expressão do amor de Deus. Né? Se tem algo maravilhoso, né? São essas criações divinas. Então, nas nossas vidas, nós às vezes é que não percebemos o quanto Deus está presente em nossa vida. Às vezes a gente reclama, né, nos momentos de dificuldade, nos momentos de provações: poxa, parece que Deus esqueceu de mim. Ao contrário, Deus está sempre conosco. Às vezes nós é que esquecemos dele, né? Então, Deus está presente em nossa vida sempre, constantemente. Nos permite o livre-arbítrio, né? Agirmos como bem quisermos, sim, né? E está sempre ao nosso lado, amparando naquilo que a gente precisou. É como se fosse o pai mesmo, né? O pai me acorde. Isso. Tá ali para acolher. E as dificuldades que nós temos, Renato, nada mais é que o fruto desse amor também, de respeitar, às vezes, as nossas decisões, as nossas opções. Lógico que em todas as nossas ações, elas têm reações. Se agimos bem, consequentemente, vamos ter reações boas em nossas vidas. Se fazemos algo de ruim ou não muito bom, por certo, haveremos de colher essas dificuldades. Mas mesmo nessas dificuldades, Deus está ali a nos amparar, a nos socorrer, a nos incentivar e fortalecer, para que através dessas dificuldades, nós venhamos a aprender. Então, a aprendizagem faz parte de tudo isso. Interessante, né, Wagner? Que é uma prova da sabedoria de Deus. Sim. A condição da gente sofrer a reação das coisas. Porque se não tivesse reação, como que a gente iria saber se aquilo foi bom ou foi ruim para nós, né? Bom, com certeza no nosso diálogo, no nosso bate-papo, nós vamos falar sobre educação de filhos, como processar.
Mas nós vamos ver que, na maioria das vezes, o não, ele tem um efeito muito mais positivo do que o sim em se tratando de educação dos filhos. Por quê? Porque, às vezes, vamos dizer assim, esse excesso de dar, de facilidade, né, de propiciar tudo que a gente quer, acaba trazendo prejuízos. Então, isso acontece conosco, pais, enquanto educadores, aconteceu conosco, enquanto filhos também, e assim Deus também procede. Em relação a nós. Nós com Ele, né? É que se você for dar tudo que a gente pede, como seriam as nossas vidas, né? Que tipo de desregramento talvez nós estaríamos hoje vivenciando? É verdade. E nesse contexto, Wagner, já trazendo para o nosso ambiente, que é aquele ambiente, o cadinho redentor, sim, da família, do lar, qual é a importância dessa relação de pai, filho, de esposo, na família, essa convivência? Olha, a família é a unidade mais importante do nosso planeta. Célula mater mesmo. É a célula matriz de tudo. Os nossos continentes são formados por países, que são formados por estados, que são formados por cidades. As cidades, por suas vezes, são formadas pelos bairros, os bairros pelas casas e as casas pelo lar, que é essa experiência, vamos dizer, a vida entre aqueles que se encontram no mesmo seio familiar. Então, a família, quando ela vai bem, a sociedade vai bem. A família, quando vai mal, toda a sociedade sofre com ela. Existe família apenas no plano dos encarnados? Com certeza não. Nos dois planos da vida, porque o mundo espiritual é uma continuidade do mundo físico aqui. Então, nós temos familiares aqui e outros que estão, né, temporariamente do lado de lá. Aliás, segundo os espíritos, respondendo à pergunta de Kardec, o reino espiritual é primário, né? Ele existe primeiro do que esse. Com certeza. Aqui é um reflexo de lá. Muito bem. Nós vamos para um breve intervalo e já voltamos com este assunto importante para todos nós, pais. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores, do sofrimento, não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje.
voltamos com o programa Espiritismo em Ação e conversamos hoje sobre a missão da paternidade. O Wagner está aqui nos auxiliando nesse tema. A paternidade, Wagner, é uma missão conferida por Deus aos homens? No Livro dos Espíritos, perguntas 582 e 583, Kardec fez essa pergunta aos Espíritos. E os Espíritos superiores responderam que a paternidade é sim uma missão, mas também um dever. Então nós vamos destrinchar essa pergunta e a resposta nesses dois aspectos. Em relação à missão, e aí nós não podemos dizer paternidade no sentido só, vamos dizer, masculino, mas a maternidade, porque o conjunto dos esforços do homem e da mulher no acolhimento de um espírito reencarnante, na condição de filho e na sua educação, é uma missão, sim. E é a das mais importantes. É uma missão primordial, porque de nada adianta ganhar o mundo, ter títulos, ter dinheiro, ter reconhecimento público, sem que a gente possa cumprir com serenidade, com tranquilidade, esse dever de educação. Então, nós partimos então para a questão do dever. Quando Deus lega a cada um de nós a oportunidade de termos um filho em nosso seio familiar, esse é um espírito que vem de experiências passadas, como nós também, experiências antigas de sucessivas reencarnações, trazemos facilidades e dificuldades nesse ou naquele campo, e com certeza, assim como o jardineiro tem a tarefa, né, de podar as flores, né, aqueles galhos que às vezes tendem a pender para determinado lado, vai lá, bota uma estaquinha, puxa o galinho para cá, essa é a missão dos pais também, e também o dever. Porque se Deus nos colocou os filhos sobre a nossa guarda, com certeza veremos de prestar contas dessa tarefa. Agora, não podemos esquecer que existem filhos que, embora bem educados pelos pais, não seguem esses caminhos. A pergunta 583 do Livro dos Espíritos responde isso. Isso deixa de ser uma responsabilidade dos pais, porque cada um de nós vivemos a nossa vida. Uhum. Somos influenciados e influenciamos a vida dos outros, mas nós não temos condições de viver a vida do outro. Então, os pais que cumprem a sua missão direitinho e não conseguem aí, vamos dizer assim, fazer com que os seus filhos mudem certos comportamentos não positivos, ele também está desobrigado, vamos dizer assim, dessa responsabilidade, né, pelos destinos escolhidos pelo filho. Às vezes não vai ter culpa, né, nessa tentativa, com certeza, porque o espírito é livre para fazer a opção, né? E com detalhe, Renato, é por isso que existe reencarnação. Se não for de uma vez, vai ser na outra, se não vai outra. E é de forma sucessiva, pelas sucessivas reencarnações, que Deus permite que devagarinho a gente faça isso, a nossa transformação interior e a mudança dos nossos hábitos. Wagner, o que pensar daqueles que não querem assumir, em razão até da expressão do livre-arbítrio, estes compromissos que a paternidade impõe? Como nós dissemos no início, a paternidade, aí eu vou abrir o leque novamente para a questão do casal, né? O homem e a mulher. É a missão mais importante. No livro Missionários da Luz, psicografado por Chico Xavier e de autoria espiritual de André Luiz, mostra perfeitamente essa questão da reencarnação, dos laços familiares, dos compromissos assumidos ainda antes de aqui estarmos no mundo físico, das tarefas que temos de aprender coletivamente. Então, lá demonstra isso, na literatura espírita, isso é vasto, esta é a missão mais importante. Não tem dinheiro no mundo, não existe cargo, não existe reconhecimento público que supra qualquer uma dessas tarefas. Então, o pai e a mãezinha que está nos assistindo, você com certeza está cumprindo a missão mais importante que Deus poderia delegar a um ser humano aqui na Terra. Pergunta que não quer calar. Como conciliar, então, todos os deveres, todos os trâmites do dia a dia, todas as preocupações e obrigações que nós temos profissionais, inclusive, porque é um mundo muito corrido, sim, hoje, com essa função de paternidade, de criação dos filhos, com indisponibilidade de tempo, como que a gente concilia? Na verdade, é muito fácil, Renato, a gente arrumar desculpas para tudo. A coisa mais fácil tem é arrumar desculpas, né? Só que eu vou relembrar uma coisa. Vou pedir permissão para falar de uma experiência pessoal. Eu sou filho de uma família de 8 irmãos. Eu sou o 6º da turma. Se nós fôssemos hoje observar as dificuldades financeiras, problemas sociais, etc. e tal,
talvez não teria reencarnado. É. Porque hoje nós vimos aí, os casais não querem ter mais do que 2 filhos. Hoje a média já é menos de 2. Mas não posso esquecer que na época dos meus pais, não tinha salário mínimo, não tinha escola em todos os bairros, fralda não tinha posto de saúde, não tinha seguro-desemprego, não tinha carro, não tinha telefone, não tinha nada disso que todas as pessoas, de uma forma ou de outra, tinham. Não tinha nem televisão. E, no entanto, eles trabalhavam dia a dia, sol a sol, para levar a comida para dentro do lar. E jamais deixaram de dar o carinho, a atenção, o alimento. Então, nós, pais, devemos buscar arrumar tempo pelos nossos filhos. Tem um caso interessante relatado numa obra espírita, eu vou ser obrigado a contar isso aqui, que existia um filho, e o seu pai era um executivo de alto poder, vamos dizer, no mundo. E esse executivo nunca tinha tempo para o seu filho. E esse pai, ele dava uma mesada para o seu filho. Então, o filho foi guardando o dinheiro. Certa feita, esse executivo estava numa reunião com grandes empresários, pessoas importantes no mundo aí afora, e o filho, pai, eu quero conversar com você. E ele falou, meu filho, mas agora eu não tenho tempo meu agora, tempo é, né? Meu tempo é caro e tal. Aí perguntou, pai, quanto custa 2 minutos seus? Aí o pai parou, pensou, calculou quanto que ele ganhava no mês, papapá, custa tanto. Aí o filho pegou, agachou, pegou uma sacolinha, o dinheiro da economia dele, falou, pai, eu quero comprar 2 minutos seus. Aí o pai compreendeu que não adiantava nada sem ter um tempo para os seus filhos, né? É. Nesse patamar de raciocínio, Wagner, o exemplo transmitido do pai para o filho, que poder de influência ele tem nessa formação de caráter do filho, por exemplo? Olha, nós podemos dizer que poderia ser até determinante mesmo. Porque não é que todos os filhos vão assimilar tudo que os pais passam, com certeza não. Nós assimilamos parte e outras nós trazemos de nós mesmos. Mas com certeza o lar que é educado dentro de um princípio religioso, um princípio evangélico, em que as virtudes são cultivadas, o caráter é cultivado, a responsabilidade é cultivada, enfim, todas essas virtudes, os filhos assimilam. Um lar em que existe disciplina, existe regras, sem necessariamente ser imposição, né, os filhos assimilam isso. E se você for pegar dados estatísticos, é só pegar nos boletins de ocorrência policial, nós vamos ver que tem muita diferença nos lares em que os exemplos paternos e maternos, obviamente, são bons. São bons, porque na verdade o inverso também é verdadeiro, sim, né? Com certeza. O mau exemplo acaba influenciando isso. O filho, né? Nós vamos para um breve intervalo e já voltamos com o Espiritismo em Ação.
Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores, do sofrimento, não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje. Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação, conversando hoje sobre a missão da paternidade. Nós estamos falando aqui com o nosso amigo Wagner, e no bloco anterior nós vimos a responsabilidade paterna. Sim. Mas nós perguntamos, qual é a tarefa dos filhos para com os pais? O que pensar daqueles que relegam os seus pais já idosos ou mesmo os doentes, aquelas ocupações, aqueles cômodos frios e abandonados no fundo da casa lá? Olha, Renato, nós somos de uma família vinda do interior. Como outros, acredito que a sua não seja muito diferente. Em que existe uma música popular que diz que um pai cuida de 10 filhos, 10 filhos não cuidam de um pai. Obviamente, isso não quer dizer que são em todos os casos. Mas existe uma realidade crua e cruel, vamos dizer assim, na sociedade. Por exemplo, nas leis humanas, as leis brasileiras, existe responsabilidade específica sobre a obrigação de alimentar o filho. Então, se você tem um filho, independente de você casado ou não, você tem obrigação jurídica de contribuir financeiramente para o sustento do filho, sob pena de ter uma prisão civil decretada. Mas nós perguntamos e o inverso. Bom, então nós estamos caminhando para uma sociedade um pouco mais justa, até num aspecto legal. Então hoje também existe a obrigação legal para o inverso também. Por quê? Nós estamos, tanto a sociedade brasileira quanto a mundial, ela está cada vez mais velha. Então, nós estamos assim, chegando uma grande quantidade de pessoas à fase de idoso, né, da velhice, enquanto nós temos aí um decrescimento na taxa de natalidade. Então, existe uma preocupação hoje legal no sentido de garantir direitos mínimos a esses pais. Então, os filhos, né, também têm obrigação de alimentar. Então, os pais também podem e devem entrar com ações judiciais no sentido de reivindicar esses direitos. Por quê? Porque ele demandou esforços para a educação dos filhos. E como disse a música, né, um pai cuida 10 filhos, não é possível que 10 filhos não dá conta de cuidar de um pai. Obviamente, guardada aí as proporções. Mas no aspecto das leis divinas, existe sim essa obrigação. Se nós formos pegar os 10 mandamentos... Ela não precisava ser lei, né? Ela é moral. Né? É uma lei moral, uma lei natural, uma lei divina. A lei da solidariedade entre os seres humanos, ou seja, aquilo que a gente recebe, a gente tem obrigação de propiciar o outro. Mas, para que não passasse batidos, nós vamos pegar nos 10 mandamentos, nós temos lá o 4º mandamento, honrai o vosso pai e a vossa mãe. O que é honrar, então? Pois é, honrar o vosso pai e a vossa mãe não significa só ficar falando, eu amo meu pai, eu amo minha mãe. Eu respeito o nome dele na sociedade. Eu respeito ele na sociedade, eu tenho um nome a zelar. Não. Do mesmo jeito que ele teve o zelo, né, de quando você era pequenino, criança, frágil, indefeso, inexperiente, noites indormidas, né? De ter ali o alimento, de ter a fralda, de ter aqueles momentos, às vezes, de sentar para fazer tarefa, de sair juntos, de passear, né, é mais do que justo, em todos os sentidos, que os filhos também se preocupem com isso. Então, infelizmente, nós temos hoje muitos pais
que por questão de idade, ou por questão de saúde, ou às vezes até por questão social, estão sendo relegados à sociedade. Né? E isso tem um peso, não é só aqui nas leis humanas. Mas assim como os pais haverão de prestar conta dos seus filhos quando, vamos dizer, retornarem ao mundo espiritual, quando retornarem, vamos dizer, junto a Deus, vou usar essa expressão, né? Os filhos também têm obrigação de prestar contas dos pais. Porque não é justo que aqueles que dedicaram uma vida toda, depois no final da vida, que mais precisam dos filhos, serem relegados objetos de ingratidão, às condições, né, mínimas. Né? É um ato de ingratidão. Nós vamos assistir uma homenagem aos pais e à família neste dia tão especial. Acompanhem conosco. A família consanguínea é uma reunião de almas em processo de evolução, reajuste, aperfeiçoamento ou santificação. O homem e a mulher, abraçando o matrimônio por escola de trabalho e amor, honrando os vínculos dos compromissos que assumem perante a harmonia universal, neles se transformam em médiuns da própria vida, responsabilizando-se pela materialização, a longo prazo, dos amigos e dos adversários de ontem, convertidos no santuário doméstico em filhos e irmãos. A paternidade e a maternidade, dignamente vividas no mundo, constituem sacerdócio dos mais altos para o espírito reencarnado na Terra, pois através dele, a regeneração e o processo se efetuam com segurança e clareza. Além do lar, será difícil identificar uma região onde a mediunidade seja mais espontânea e mais pura, de vez que na posição de mãe e pai, a mulher e o homem, realmente credores destes títulos, aprendem a buscar a sublimação de si mesmos na renúncia em favor das almas que, por intermédio deles, se manifestam na condição de filhos. Voltamos então com o nosso programa. E aí nós temos mais um questionamento, Wagner. Falamos aí da responsabilidade, do desempenho do pai, né, na tarefa de criação dos filhos. Sim. E qual é a tarefa da mulher neste contexto de dualidade aí, de paternidade? Como você bem lembrou, a paternidade aí pode se estender também à maternidade, sim, né? Ao conjunto familiar. Ao conjunto, né, familiar. Ao casal. Vamos dividir as forças aí. Renato, me permite só fazer uma consideração ainda a respeito dos pais, ou seja, o masculino, né, o ser humano masculino ali. Nós não podemos esquecer que muitas gravidezes que nós temos, ou seja, fruto da união sexual de um homem e de uma mulher, muitas delas ocorrem o aborto. E muitos desses abortamentos ocorrem pela ausência de responsabilidade, de colaboração dos pais. Então, eu queria só chamar a atenção, porque ser pai é ser assumir as responsabilidades. Então, você, pai, que está nos ouvindo, cuide do seu filho. Às vezes a mãe pode ter a intenção de abortar, isso, mas se o pai tiver uma opinião contrária, a gente está salvando uma vida, com, né? Com certeza. E aquela mulher que é, vamos dizer, conduzida ou induzida ao aborto pela ausência do pai, com certeza esse pai irá responder na proporção da sua responsabilidade. Mas em relação à mulher, com certeza, né, não existiria uma educação mais esmerada, vamos dizer, a melhor possível, se não houvesse essa junção, essa conjugação de esforços, de ideal, né, de vontade, de amor, que é essa união entre o homem e a mulher. Então, a mulher, eu diria que é aquele tempero, né, para os instintos e para os deveres masculinos, paternos. Assim como o homem também é um tempero para as virtudes, para as qualidades que as mulheres carregam, nutrem, né, dentro do seu ser, carregam dentro da sua alma. Então, nós podemos dizer que a união desses esforços representa uma boa educação familiar, uma boa, vamos dizer, exemplificação para os seus filhos. E, com certeza, nós vamos ter uma família sólida, educada, né, caminhando para Deus, de maneira que a gente possa alcançar a tão sonhada justiça social, o bem-estar social. Muito bem. Nós gostaríamos de agradecer a presença do nosso irmão Wagner e agradecer também você pela presença aqui em nosso programa e lembrá-lo que, se você quiser saber mais sobre esse assunto e outros temas abordados aqui pelo nosso programa, visite, acesse o nosso site
ocentroespirita.com. Ficamos por aqui, esperamos vocês para um próximo programa. Fiquem com Deus.